como a gente faz parte de um programa de extensão, de educação física, a gente faz um trabalho com adolescentes nas escolas estaduais de Taubaté. Então a gente vai uma vez por semana nas escolas de Taubaté para fazer medidas antropométricas dos alunos do terceiro ano. Esses dados a gente coloca dentro de alguns parâmetros e repassa para a escola poder estar trabalhando com os alunos da maneira que ela achar melhor. De uma maneira geral, a gente pôde observar a grande maioria dos adolescentes ainda está numa área saudável. Cerca de ali 52% dos alunos ainda estão saudáveis. O único dado mais preocupante que a gente conseguiu com essa pesquisa é quando a gente separa por gênero. Porque mais de um terço das meninas estão acima do peso. Então, já os meninos não. Os meninos, menos de um quinto dos meninos está acima do peso. Então, é muito mais... A faixa de saudáveis para meninos é muito maior do que para meninas.